você diria para algumas colegas, né, que de repente estão assistindo a gente, que se Não julgam tem idade. velhas, né? Já passei da É a idade idade. O que você diria nossa para elas? espiritual. Eu acho assim, a gente tem que viver, não pensar na idade. A gente sempre vai ser jovem dentro da gente quando a gente quer. Entendeu? E sempre vai ser útil. E isso daí nos embeleza. Te dá Lindo. vontade de se arrumar. Dá vontade. Olha, voltei à academia. Olha, 6 horas hoje eu levantei. Já fui à academia. Voltei agora. Então, em todos os aspectos, mudou. E eu Sério? acordava Já foi na tarde, eu ficava em casa, eu comia, eu já perdi 3 quilos depois que eu fiz esse curso. Prazer. Eita, seja bem-vindo, que bom. Maria de Prazer. Lourdes, Se Pires de apresenta para o Moraes, sou de pessoal, seu nome, Votorantim, sua aqui de cidade. Sorocaba. Estamos sempre. Mais para Sorocaba que Votorantim, né? Eu moro na Sim. rodovia João Lemes dos Santos, no condomínio Vila Flora, muito grande. Então, estou divulgando aqui dentro, sabe? São Da 17 Flora. condomínios e eu espero Que fazer muito bom. sucesso aqui. Não só eu, como é, não é meu sucesso, mas ver as pessoas E bem. vai, viu? Na minha idade, agora eu resolvi trabalhar depois de Certeza. aposentada e está indo muito bem. Graças a Deus. Muito feliz por essa nova etapa. Que legal. Que bom. É Fico o feliz também. primeiro, né? Maria, O qual curso você MDF. adquiriu? Não consegui fazer. O MDF. Eu sou a turma de janeiro. Ótimo. Você é da turma de Recente. Recente. Ainda estou janeiro, deste me ano, né? mastigando ainda, digerindo, né? É assim, assim mesmo. Maria, você tem 2 minutinhos, 1 minuto e meio, para você colocar sua Tá. pergunta, que É, eu ontem tenho eu aí uns fiz 10 uma minutinhos para que te teve ajudar. ABC, né? E ela foi muito bem. Aí hoje de manhã ela já mandou mensagem que dormiu bem, né? Ela estava sentindo deprimida. Era mais o emocional dela, entendeu? Então, os pontos e tal, mas falei, bom, aí nessa parte eu não sou muito bem. Aí eu tenho uma terapeuta que faz essa parte de emocional. Aí eu indiquei para ela até eu estar mais firme, entendeu? Se ela vai, não vai, mas a semana que vem ela quer outra massagem, isso vai fechar o pacote. Entendi. É. Esse será o meu Ah, primeiro que pacote, viu? legal. Yeah. É assim que começa, né? Daí fiz com a outra, Lindo. ela estava muito Parabéns. agitada, porque eu trabalho, É ela é assim. esteticista, e tem uma clínica lá que ela trabalha, né? Um salão. E ela estava muito agitada, agitada, diz que não dorme de noite, sabe? Está tendo insônia. É, e ela, muitos comem de ansiedade, e ela não se alimenta. É uma vez por dia e senti mal. Aí eu comecei, daí peguei os pontos, ela tava com ponto muito dolorido na parte do intestino. Eu tentei, ela falou, ai, vou muito mal pro banheiro. Você vê? Depois de ter terminado, ela começou a sentir enjoo. Entendeu? Daí fiz que ela baixasse, respirasse, entendeu? Não sei se ela, porque ela levantou muito rápido, ela é muito, sabe? Agora eu preciso fazer, né, o esse dó. É, acho que eu tenho que trabalhar isso, né? Fazer. Cinco elementos Então, e os daí cinco eu tô elementos leiga, seria muito, assunto tô do MADRE, né? muito Do leiga módulo nisso. avançado das dores emocionais. Tô melhor nas massagens, mas na hora de fazer isso, eu tá Isso mais. é um Mas processo. não deu para mim fazer. Isso. Agora começando a ganhar, daí eu faço o MADRE, porque eu fiz no cartão, o limite era pouco, mesmo que o senhor deu aquele Isso. boleto, vi que eu não estava em situação financeira ainda para fazer. Tem que trabalhar um pouco mais. Normal. A sua história, né, Maria, ela se repete com muitas alunas. E depois elas entram, faz o MDF, começam a trabalhar, começam a ganhar dinheiro. E aí, quando a gente abre uma nova É turma, isso que eu estou sentindo a falta disso. elas vêm loucas querendo pegar.
E o mais interessante, são duas coisas mega interessantes que acontecem. Que o aluno, ele sente a necessidade do MAD, sente, é notória a necessidade. E outra coisa que é o mais legal de tudo isso, sabe o que que é? Que o aluno, ele paga o Gratificante. curso com o dinheiro que conseguiu com o MDF. É, porque aí acontece um fenômeno muito interessante em vocês que estão fazendo o Exato. curso. Vocês se sentem valorizados. Eu estou comprando algo Exato. com o dinheiro que eu já conquistei em função disso. Você não está pegando o dinheiro da aposentadoria ou de uma outra, ou de uma reserva para fazer. Não, você está pegando dinheiro do próprio serviço Estou no e caminho certo. pagando para se Você tá... aprimorar. Isso é fantástico, fantástico. Agradeço muito, tá? E Não, para o pessoal total aí, certeza. muito sucesso, que acho que uma área que me Obrigado. cumprimentou muito. Eu entrei porque eu estava assim, dolorida, sabe, aqui em casa aposentada, e essa pandemia que, né, que veio. E de agora eu vejo que eu ainda tenho utilidade nessa idade. Eu estou com 69 anos. Entendeu? Então, e é, isso me ajudou muito. Eu venho muito feliz para Muito casa. Estou atendendo obrigado. as casas, né? Deixa eu te perguntar uma coisinha. Você falou a sua idade, né? 69 anos. Ah, É, obrigada. sem falsa demagogia, não parece, tá? Não parece. Parabéns. O que você diria para algumas colegas, né, que de repente estão assistindo a gente, que se Não julgam ter idade. velhas, né? Já passei da É a idade idade. O que você diria nossa para elas? espiritual. Eu acho assim, a gente tem que viver, não pensar na idade. A gente sempre vai ser jovem dentro da gente quando a gente quer. Entendeu? E sempre vai ser útil. E isso daí nos embeleza, que dá Lindo. vontade de se arrumar, dá vontade. Olha, voltei à academia. Olha, 6 horas hoje eu levantei, já fui à academia, voltei agora. Então, em todos os aspectos, mudou. E eu Sério, acordava já foi na tarde, eu ficava em casa, eu comia, eu já perdi 3 quilos depois que eu fiz esse curso. Entendeu? E as roupas estão todas largas. Que Eu massa, que vou, quando isso, como não legal. está dando para renovar, eu já Quanto estou conhecimento. apertando, já estou ajustando, já estou dando um jeito nas roupas. E eu não me pintava mais, eu não me arrumava. Estou sem pintura agora, porque eu fui para a academia, estou chegando ainda. Mas eu me arrumo para atender as meninas. Eu vou toda pomposa. Que bacana. E me fala uma Eu coisa, você faço está dando assim. cortesia, você está É, atendendo remunerado? eu cobro a gasolina na primeira 25, eu estou saindo. Se for aqui, eu faço a cortesia primeiro e já fecho o pacote. Entendeu? Mas por enquanto ela dá, ai, dá um tempo que eu estou cedendo, mas pode me chamar, eu cobro pelo 50% do valor. Entendeu? Para mim fechar as meninas, para mim não perder. Entendeu? Então, as primeiras foi tudo cortesias. Agora já comecei. Então, Ó, agora já comecei. Daqui para frente, ó. acabou a cortesia. Agora já estou começando. Então você Entendeu? já está atendendo Eu fechei dois remunerado. pacotes esse mês. Dois pacotes já são R$ 700. Não, Você tem esse é o já um primeiro mês que balanço estou do quanto faturando. você já faturou? Entendeu? Comecei agora esses dois. Ah, é o primeiro Mas foi mês. tudo assim. Legal, Agora, parabéns. ou 25, é 25, 20, não Começou contei, em porque janeiro. saio do condomínio e cobro a gasolina. Eu fui atender uma cliente, agora ela está esperando para. Ah, esses dias ela já me chama, porque ela falou que não tem cartão, não tem Pix. Ela ia receber da metade e depois ela dava metade. Se eu podia fazer assim. Ela problema nos rins, ela tava, não estava conseguindo urinar. Falei, olha, vou fazer. Mas você tem que ir ao médico, né? Quando eu terminei tudo que ela sentou, falei, não, põe um pé no chão, calma primeiro, né? Depois você vai aproveitando, quero ir no banheiro fazer xixi. E não tô fazendo. Essa agora vai fechar o pacote. Pá! Entendeu? Peguei no Vendo o ponto resultado, certo dela. resultado Entendeu? É assim, geral. nós vamos indo. Maria, falar.
você Ânimo, também para meninadas aí. você, que bom Ânimo. saber que você Não é tem só uma meninada, tem jornada. meninos, né? Tá, então. Alunos. Ânimo. Ânimo. Vai em frente, a Tem os idade não meninos conta. também, tem os meninos também. Obrigado, obrigado. Sucesso para É, você, Deus Maria. abençoe. Adorei falar Não com é você. nada por acaso te Beijo. encontrar, viu? Mudou minha vida. Tchau, tchau. Te quero conhecer pessoalmente e dar um abraço. Bom, fico muito feliz. Isso. Tão pertinho, né? É. Isso, vem cá, você mora aqui, Pertinho. aqui em Votorantim, Sorocaba, pertinho, né? Eu tô, que bom, fico muito feliz. Tchau, tchau.